deixa ele de lado. Deixa ele de lado. Olá. A prancha do homem, meu filho. Pegou, Vitor, a prancha do homem? Pegou o quê? Pegou? Vitor? Pegou. Essa energia aí que você tá recebendo aqui é fruto de muito trabalho. Queria que você falasse aí, brother, como é que foi essa última etapa lá no Icaraí, fizesse um resumo do circuito nordestino desse ano. Bom, foi... Não comecei muito bem o circuito. Aí no meio do circuito eu consegui vencer a etapa e fechar a patrocínio pra amarrá-lo. E aí as coisas foram melhorando. Na reta final agora foi mais importante, eu consegui duas vitórias seguidas. Estava muito confiante, eu estava em desvantagem muito grande no ranking, mas eu acreditei muito que podia e acabei ganhando as duas últimas etapas no Ceará, onde a galera fala que as duas etapas mais difíceis, porque o cearense lá tem muita facilidade de surfar naquela onda. O que mais você se segurou assim, que você falou, não, velho, eu posso chegar lá? Na verdade, foi quando eu consegui vencer a etapa do BSP. Muito equilibrado, a coisa estava muito boa, mas acho que o maior fator mais importante foi que eu acreditei muito que eu podia vencer essas etapas, aí eu fui com tudo, foi isso. E agora aí, o Foco chegou em casa a organizar, será que vem BSP aí pra gente também? Então, cheguei em casa, passar uns dias aí, treinar com as pranchas novas agora. E tô viajando segunda-feira pro PSP e vou pra lá pra arriscar, não tenho nada a perder, só ganhar. Os caras que estão na ponta lá que tem que se preocupar, eu vou lá pra... Tô tranquilo, vou surfar à vontade, como eu tô fazendo esses eventos aí, e ver o que acontece. E pra finalizar, deixa uma mensagem pra galera aí, um agradecimento aos seus patrocinadores. Eu queria agradecer essa receptividade da galera aqui, todo mundo. Tirado, em Salvador também tinha uma galera lá, foi até carregado no aeroporto, foi muito legal. Isso é bom reconhecimento, né, da galera, todo mundo aí. Mandar um abraço para todos que torcem aí, Feliz Natal, Feliz Ano Novo. E acompanha aí no BSP, que acho que vai vir coisa boa aí. Show, Alex. Parabéns, mano. Parabéns, vai vir coisa boa mesmo. O primo do homem aí. Vai trazer também o baiano pra gente aí semana que vem? Eu tô feliz aí que a galera veio recepcionar a Bruna, tá falando com ele no telefone.
Ele falou que quando ele venceu lá no Ceará, não tinha um baiano pra recepcionar ele. Hoje ele chegou aqui, tá essa galera toda aí. Pô, mó legal, imagina, chegar um campeonato lá, chegar, família, os amigos, todo mundo aí pra recepcionar, eu acho maneiro. Tô indo lá pra disputar esse título lá em Salvador, vai ser em Estela Maris, e eu quero trazer esse resultado pra cá, pra Ilhéus. Valeu.